Acabou de quebrar uma câmera. Marcar. Tá com a IQ, ó. Peguei a IQ. Matei outro. Changing mags. One out four remaining. Op four eliminated. Mission successful. Eu odiei desses, né? Olha lá, eu escutei ele, passei correndo, até ele virar esse palhaço. Jogou bem agora, hein, Zé? E essa eu joguei, Zé? Vou até dar um save aqui. O Ziquinho já tá me chamando já. Braba, Zé. Pensa na mulher braba. Vai tá aí, Zé? Vou. Beleza, ele quer amansar a mulher agora. Ai, que mentira.